você precisa de um som ambiente no seu banheiro? Eu recebo essa pergunta de vários clientes, vários arquitetos perguntando sobre o som do banheiro, se precisa ou não. Hoje a gente está aqui numa obra em Lucianópolis e aqui nesse banheiro que ficou bem bonito, por sinal, a gente colocou assim um somzinho ambiente. A cliente gostou bastante. Eu vou dar o play aqui novamente para vocês sentirem a qualidade de um som no banheiro. É muito diferente do que você levar o seu celular, levar uma caixinha JBL do seu banheiro. Por isso que você precisa ter um som ambiente no seu banheiro também. Curte aí!